Se o jardineiro chegasse. Pessoal, atrás do páreo. Gabriel, atrás do páreo. Na casa do páreo. Tem alguém ali? Tá vendo você? Eu consigo ir até a parede aqui? Hã? Ah, beleza. Eu vou correr até ali. Foi quase.
Morto. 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 Ele é imortal. É imortal. Lá é nosso? Pô, se não fosse, já estava tudo fodido. Macaca cromada? Ele é o Chuck Norris, velho. Não saiu? Vamos em 5 pra cima do cara? Nós tudo aqui? Vamos. Vamos lá, mas não pode ficar um pra trás. Mas ele não vai morrer porque ele é Chuck Norris. Isso que é foda, né? Ele só mostra aquela posição. Ele não morre, tá ligado? Aham. Ele tá com coleta pra de bala. Tem que acertar 3 no mesmo lugar pra ele morrer. Ele é Harry Potter. Pô, que arma que você tem aí, cara? Tem alguém ali embaixo? Não, tá batendo de... Não, cara. Pô, o cara ali morreu ali de trás. Vamos? Ô, vamos nós 4 aqui pegar pra cima daquele cara. Vamos nós, todo mundo aqui. Pera aí, ó, pera aí, eu vou pra ali, eu vou ali. Tá ali, não me dá o Chuck Norris. E tem que ser todo mundo ao mesmo tempo. Vai por cima do ombro dele. O Chuck Norris matou? Não, foi um amigo. É o Bruce Lee. É o Bruce Lee. Não tem granada? Vamos ter que todo mundo ao mesmo tempo. Ah, tem uma esquerda, né? Bem na parte da... Ah, é, eu vi o cara desse lado aqui só. Nenhum no final com o direito. Ah, tá. Tá virando, ó. Tá bom? Tá bom? Na esquerda aqui eu peguei dentro da porta aqui. Não, esse ninguém pega. Na esquerda? No meio do corredor, cara? Ah, no fundo, Ui. Na última porta, pra lá, pra direita. Acabou.
Morreu? Oba! Mataram o Chuck Norris? Duvido. Pois não é que mataram mesmo?